So, this is the operation folder? Not yet. We're still in the connecting hall. Uma parada de hackear. Tem outro flubber. Ai, here, skate, eu vou fazer um skate que ela não faz skate. Ah, esse aqui já tem armadurinha. Ó, consegui bater dessa vez. Caraca, tá quase isso. Esse aqui já é o Flubber com... que deu uma upada na defesa. Na minha armadura, acho que é uma... o esqueletinho dele. Tipo, o vilão deve ser o Robbie Williams. Ai! Uau. FPS indo embora. Ah, as bolotinhas que vai vir. Não deu tempo. Uma rosca. Ah, meu controle tá muito zoado. Eu aperto o botão e não vai. Tá? Se alguém quiser me doar, aceito. Caraca. Isso. Acho que mais duas porradas ele morre. Passei por dentro do negócio, eu sou muito pica. Mané, stunar o quê? Respeito. E agora tu vai subir. Vai travar, vai chegar no limite do mapa. Tá. Mesma coisa sempre. Da Cid H, Aida 012. Olha só! Você é muito burro, velho. Ó, Pokémon. So this is the operation folder. So it would seem. Please enter your certification ID. Blip blop, blip blop. A CyberConnect ali, o Czinho. Identification confirmed. Access granted. Please enter your command. Display the current server status. Acknowledged. Execute a program using all of the above parameters. Transfer command. Commencing countdown. 50, 49, 48, 47. Cut processes 239 to 361. Hurry up and execute. 44, 43. Acknowledged. Pro.
Esse é um polígono aí de dentro. Vai explodir, tá ligado? É. Tchim! Vai correr pra onde, tá ligado? Porra, só deslogar, eu imbecil. Ah, ele sabe. Ele também sabe. Ela também sabe. O seu corvo eu entendo, porque ele é puta hacker. Um outro flubber de esqueleto. Chama o skate, chama o Charlie Brown. Entrada de fodão. Caixão. We've returned to the real world, but eu sei que eu retornei pro mundo real, mas tudo que aconteceu no server do Ida de alguma forma só levou alguns minutos no mundo real. Aquele que apareceu dentro do Operation Folder foi o Triad. Tinha dois companheiros de Triad lá. Eu gostaria de saber quem na Terra são eles. Eles atacaram Ida. Isso significa que o Triad não é Ida? E também a Atoli? Mais importante, fora do Crimson Verso. Aqui agora. Tá. Vou mandar esse aqui depois, puxa. Ô, cacete.
Obrigado pelo patrocínio sempre. Ah, tá, o aquela sidequest. Ah, posso. Pera aqui. Nosso último upgrade, algumas coisas mudaram no jogo. Dual Sword, fonte. Tá, o número de combos de Dual Sword aumentou de 4 para 7. Entretanto, o número de botões pressionados não precisa. Não sofreram mudança. Charge Attack, cara, com essa música, puta que pariu. Agora eu tenho que atacar o inimigo pelo menos uma vez para usar o Charge Attack. Broadsword. Agora eu posso me mover livremente se eu carregar o meu ataque. O ataque Gansh foi expandido de 1 para nível 3, então posso carregar tipo, até o nível 3 para ele ir mais. Dar mais dano. O Shockwave. Antes, meu nobre Able, tu usa se for ataque Shockwave. Quem usa? Ah tá, quanto mais eu carrego, maior vai ser o Shockwave. Status Effects. Agora adicionaram Paralisia. Seal, que desabilita minhas habilidades. Slow, que eu fico lento. Todos esses status podem ser anulados por habilidades. Além de outras coisas. Isso inclui mudanças, porque eu vou continuar jogando, tá? Depois de um breve período de. Ah, o Crimson Guest voltou. Ah, eu ganhei 5 mil de GP por ter o save do jogo anterior. Ganhei itens. Ah, Doppelganger, se eu derrotei ele no volume 1, eu posso receber a arma dele nesse volume, se eu matar ele. Eu estou relieved. Relieved deve ser de. Sei lá, eu tô feliz de ter voltado no mundo real, só quer dizer que eu vou voltar seguros também. Isso foi realmente uma experiência inacreditável, não foi? E eu não posso acreditar que nossas mentes foram presas no game jogo. Então, sobre meus sintomas, eu posso falar na vida real que eu não sinto nada. Tudo da tremedeira da mão. E é no exato lugar que a mão foi rachada. Eu estou. Ah, não pode sentir nada. Na mão dela, perdeu a sensibilidade. E foi no mesmo lugar que a mão dela estava desfarelando. E ela tá assustada. Quando eu fui no hospital, o médico disse que os meus sintomas. Caraca, meu inglês tá uma bosta. Eles ativaram esses sintomas de boneca. Mas não pode dizer o que causou isso. Eu pensei que eu ficaria bem voltando pro mundo real. E eu faço. Você tem tempo para conversar? Se tiver, me encontre lá na frente da fontanha de estrada. Então o Aita, ele é. Tipo que um vírus que ataca o sistema nervoso, tá ligado? Tchim, tchim, aqui. Esses bichos são chatos. Isso aqui parece um desenho de quem não sabe desenhar. Quem tá aprendendo. Eu não acho que
os devs tenham feito de propósito assim. Eles devem ter feito algum concurso cultural, sei lá. Ah, que bonitinho. Esses dois. Tá, aqui acabou. Rumores. Caralho. Aqui, Last Grand Mega Thread. Pá. Só alguns rumores. Dito que. Ah, tá. Tá. Grande. Tá. É todo lugar que eu já sei. Tá? Não, esse aqui não. Sobre a Brigada do Crepúsculo. System Trouble. Ah, tá. Sobre todo mundo ficar preso, provavelmente. Olha essas porra, não. Crimson versus, agora sim, caralho. Depois de um longo tempo voltou, as regras podem ter mudado. Como eu uso o menu. Ah, aqui é tudo sobre o jogo. Como eu faço? É, tutorial. Tá, alguém ficou. Ah, a pessoa ficou presa no jogo e alguns tiveram sequelas ou experiências ruins. Ó, temos um versus. Peguei aqui. Versus! Caraca, deu um. Cadê? Decadite. Tá, aqui basicamente. Calma. Isso aqui é o meu general. É o que vai lutar por mim. Ele tem ali o carisma 7, que significa que é o quanto de pontos eu posso gastar nas cartas. Tem o HP, que é o HP. E o AP é o quanto de dano ele dá por turno. Então aqui, por exemplo, ele tem 3 de custo, 2 de custo, 2 de custo. Dá 7 de carisma. Cadê? Em vez de ataque foi um inimigo general, tá, ele vai desviar de um ataque por um turno. Então por um turno eu não vou dar, não vou tomar dano. Força general tu tem que ter first turn. Tá, então o meu general vai atacar primeiro. No primeiro turno. Dá um ponto de dano ao inimigo general. Tá, então eu já vou começar dando um de dano. Vou desviar e vou atacar primeiro. Então já vou dar 3 de dano na primeira rodada. Eu só não lembro qual deck que é bom aqui no início. Ah, beleza. Pet esse galho, olha só. Next. Olha lá. Tipo, os símbolozinhos, cada um tem uma vantagem contra um ao outro. Tipo, pedra pra tesoura. E quem perder, perde a carta ali, e não vai pra batalha. Quem tem vantagem ganha um ponto de ataque. Olha lá, a minha Bordeaux vai perder porque o carinha lá é da pistolinha, que é tem batalha contra a pena. E vai ganhar mais um de ataque pra quatro. Então não tenho nem chance. O Sílabus vai ganhar um de. A carta dele ativou. Mais um de AP pra ele, menos um de HP. Ali mais dois de AP, ele vai me dar 5 de dano agora. E minha carta vai desviar do ataque. Show. Ele perdeu lá os bônus porque só funcionou na primeira rodada. E agora é cada um ataca no outro e é isso. Mais um de AP, menos um de HP. Eu perco 6. Ele volta tudo de novo. Eu ataco. Ele vai ganhar um de AP, um de menos um de 7. 2, 18. Eu morri. E é isso.
O jogo é basicamente isso, só que eu não assisto. Eu só. Vou botar isso aqui. Eu registro meu deck e o jogo joga sozinho. E aí, volta e meia, eu fico checando ali pra ver se eu ganhei, quantas partidas eu ganhei e quantas eu perdi, tá ligado? Não, caraca, meu Deus! Olha, porra, de slowdown é esse? Delete, caraca, alguém postou coisa, deletou. Postou, deletou. Extrai mesmo. Parece alguma bobagem. Talvez seja uma piada. Ah tá, é do outro. Mas apagaram por algum motivo. Isso, ele tá esperando lá na fonte de água. Eu tinha que salvar, esqueci. Ah, não vai ser longo o vídeo, não. Tá foda de upar vídeo de 40, 50 minutos. Tem que ser uns de 20 ou até 30. Cadê ela? Aqui não é a fonte de água. Achei que fosse ali no meio, tá? Esse shot foi bacana. Esse de costas aí com a atole aparecendo e então, tal. Só a movimentação que é uma bosta. É, posso falar de novo? É a mão, por exemplo. Eu tô com Parkinson. É, isso aí, positividade. Comprou um controle de uma mão só. The world's going to go away, so why not just take some time off? Of course I'm scared. I'm scared, but tá, não vai parar de jogar. After all, I can tell. This isn't anything that is. Não é algo que um médico possa curar. So I have an avatar now. So what? Nothing's changed at all. First Shino, and then Adelie. I can't save anyone by myself. Você é um fraco. And also, don't forget the fact that Sakaki is here. And Paseo? You're not feeling well, are you? If you have time in the game, you should rest up. Oh. Okay. Well then. I'm such an idiot. Sou um otário, velho. A world where Adelie seems to feel most at home. Só isso, é um arrombado, caralho. Engraçado que ela falou que comprou um controle. Mas tipo,
Eles jogam com óculos de realidade virtual e estão usando um controle. Tipo, eles fazem gestos no jogo e. Saca? Ah, mas. Fuck! Não tinha liberado os. Negocinho? Opa! Nada de bom. E aí a parada. Os dois em possessão. E tipo, dá ruim no jogo e ataca o sistema nervoso deles, tá ligado? Pelo óculos. Não é como se eles estivessem imersos aqui dentro do jogo, eles estão de óculos e de segurando um controle. Eles ainda estão ligados na realidade. Mano, eu vou trocar essa música, tá ligado? Vai dar o dó, né? Aquela música lá tem da flag, os caras. Ah, tem que diminuir o som da música, né? Na real. Como você está? Tá tudo bem. Agora que você voltou, eu estou bem. Como se nada, como se nunca tivesse saído. Ficar preso dentro do jogo é como um pesadelo. Você recebeu um e-mail da Atlas, certo? Eu recebi um também. É por isso que eu estou escrevendo para você. Na verdade, eu estou num trabalho de meio período e eu tenho que ser cauteloso. Eu não ser pego pelo meu chefe, ou então ele vai cortar meu salário. Aparentemente, ela foi no hospital com a mãe dela e agora lá e agora eles acham que ela tem a síndrome da boneca. Eu espero que os resultados dela, os testes tenham sido bons. Ela também disse que o Yata disse pra ela. Caraca, ela também disse que o Yata contou pra ela sobre o Arda e o Jiu. Mas francamente eu não acho que. Não precise contar pra ela agora. O que você acha, sério? Sério, aqui na Terra. O que na Terra ele poderia estar pensando? Mesmo depois de a gente voltar do Aida Serv. E acabou ali, porque provavelmente o chefe chegou. Antes que o preço, meu chefe veio aqui pra checar a gente. Eu apertei o botão de mandar sem querer. Quando eu tentei esconder meu telefone. De qualquer forma, eu tava falando, a condição da Atoli não se curou completamente. Mesmo depois da gente voltar do server do Aida. Nesse caso, tem apenas uma coisa que a gente pode fazer, que é pegar o epitáfio do Aida de volta. Não, pegar o Aida do epitáfio da Atli. É a nossa única chance. Ela vai exorcizar a menina, tá ligado? Eu aposto que Yata tá me instigando. Caraca, esse whereabouts. Eu planejo perguntar pra ele sobre isso assim que eu terminar o trabalho. Você deveria fazer isso também. Então vamos nos encontrar no Raven. Parece que a Atul ainda precisa processar todas essas coisas novas. Não estou surpreso pelo que aconteceu, mas seja legal com ela.
mandou um e-mail. Vem pro Raven. Aham, mas agora não.